Olá, bom dia! Para quem caiu de paraquedas no meu canal, eu sou o Moraes e hoje estamos na Expo Sul, em Lisboa, Portugal. Vamos dar uma volta comigo, até já! Nós estamos chegando numa parte aqui da marina. Hoje a marina está um pouco desativada. Os barcos já não ficam mais aqui. Devem ter ido para a marina de Cascais, Oeiras. Bora continuar nossa caminhada. O friozinho está muito bom. Isso aqui é muito interessante. Vamos dar uma circulada por aqui. Tá vendo essa estrutura toda aqui? Em ferro. Hoje tá abandonada. Vamos lá em cima. Esse lado aqui já tem alguns barcos. Aqui em cima até tinha algumas lojas, era tipo um mini centro comercial, olha, mas hoje não. Só tem algumas, tem muito pouca loja aberta. Tá uma manhã super agradável. Um friozinho. Vamos aqui na parte da marina. Agora vamos até o fundo. Vamos continuar nossa caminhada até já. Aqui tem um restaurante. Funciona mais a parte da noite. E lá ao fundo, o Rio Tejo. Vamos continuar nossa caminhada por aqui.
Vamos aqui ver esse lado aqui também, ao lado da marina. Também aqui é muito bonito. Na Expo Sul existe a Expo, a parte da Expo Norte e a parte da Expo Sul, e essa é na Expo Sul. Vamos caminhar juntos, até já. Nossa caminhada, vou ver, tá um pouquinho o sol. Faz bem. Também tomar aquele cafezinho para aquecer, né? Vamos tomar um cafezinho já já. Faz bem. Vamos continuar a nossa caminhada. Até já. Vamos continuar a nossa caminhada. Aproveitar um pouquinho o sol. Faz bem. Também tomar aquele cafezinho para aquecer, né? Vamos tomar um cafezinho já já. Faz bem. Obrigado por assistir o canal, dê um gosto, não esqueçam de tocar o sino e vamos ser felizes. Até já!